Bem-vindo aos destaques do Gutenberg. O editor de blocos se prepara para se tornar um construtor de sites. Introduzidos no ano passado, padrões são um componente importante do roteiro do Gutenberg. Eles podem ser tão simples quanto blocos individuais, ou tão complexos quanto um layout de página inteira. A ferramenta de seleção está otimizada para navegar através da estrutura do bloco. Ela mostra o nome, o ícone e os contornos do bloco enquanto você movimenta o cursor. Uma melhoria que vale a pena destacar é, quando um bloco é aninhado, seu recipiente pai sempre aparecerá à esquerda da barra de ferramentas. Este guia também está presente para os blocos pai, tornando mais fácil perceber quais são os limites do bloco e permitindo mudanças que você deseja fazer. Várias melhorias foram feitas para arrastar as interações através da tela, o que inclui arrastar a mídia dentro de quaisquer blocos ou padrões de containers. E falando em ferramentas de design, o corte em linha é uma característica importante que permite personalizações rápidas sem deixar a tela do editor. Estamos constantemente explorando formas de destacar transformações de blocos relevantes. Dois exemplos rápidos são adicionar um texto sobreposto a um bloco de imagem, que transforma o bloco de imagem em uma capa, e adicionar controles de preenchimento que mostram essas barras sobrepostas à medida que você interage com o controle. Há várias maneiras de mover blocos. Uma grande característica é a capacidade de copiar ou cortar um bloco inteiro para colá-lo em outro lugar. É tão simples quanto focalizar um bloco e pressionar o Command X. A ferramenta de seleção destacada anteriormente incorpora também o arrastar e soltar. E há mais melhorias planejadas para essas características. O painel de inserção agora também suporta arrastar e soltar para inserir blocos e padrões em locais específicos. Vamos agora para transformações. Transformações são tão importantes que incorporamos previsões ao vivo para cada alvo de transformação, para que você possa verificar o que cada um faz antes de mudar seu conteúdo. Elas também funcionam com seleção multibloco e são contextuais para quais são os alvos mais relevantes para os blocos. Você pode converter um grupo de blocos em colunas ou, se o texto for curto o suficiente, em uma fila de botões. Também funciona bem com outros tipos de blocos, como imagens para fazer uma galeria ou slideshow. Uma próxima atualização irá integrar padrões com a criação e transformação de blocos, permitindo que você escolha um padrão específico como ponto de partida para um bloco específico diretamente na tela. Um dos nossos principais focos é expandir o conjunto de ferramentas de design para poder dar força a todas as coisas que queremos fazer com temas e padrões. Vamos agora dar uma olhada no bloco de capa. Agora é possível arrastar uma imagem para colocá-la diretamente como fundo. Também é possível arrastar uma imagem e defini-la como um bloco filho, para que você possa obter alguns efeitos legais manipulando o foco, o gradiente de sobreposição e o espaçamento interno. São várias ferramentas que se unem. Os resultados também podem ser empacotados como um padrão, de modo que estão a um clique de serem amplamente acessíveis. Isto foi apenas um vislumbre do que está acontecendo com o editor de blocos. Vamos agora dar uma olhada no que está por vir. Uma característica que estamos ansiosos para ver são os filtros de imagem do outono. Se você imaginar uma imagem em escala de cinza onde os tons de cinza são substituídos por um gradiente de cor de sua escolha, isso é do outono. O bloco de navegação está se tornando cada vez mais robusto com mais opções e blocos filhos à sua escolha. Sua visualização de lista permite ver a estrutura do menu de uma perspectiva diferente, útil para lidar com vários submenus aninhados. Mais opções de personalização estão disponíveis para mudar completamente a aparência da navegação. Características como o colapso automático em um menu de ícones, com uma sobreposição em viewports menores. Alterar o modelo de uma página ou post também estará profundamente integrada com o editor. O editor do site completo também está ajudando a melhorar o navegador de visualização de lista para ter uma melhor ideia de como os blocos estão dispostos em uma página. Ao selecionar um grupo de pais ou parte do modelo, você também pode obter uma visão geral mais fácil de todos os seus filhos. E por último, mas não menos importante, um novo design de estilos globais também está chegando.
Ele simplifica a mudança de como os elementos e blocos são mostrados em todo o site. Essas melhorias são cruciais à medida que o editor de blocos se prepara para se tornar um construtor de sites. Obrigado por assistir!